Fala aí, pessoal, tudo bom? Aqui é o Ulisses. Normalmente eu apareço só pequenininho aqui na janelinha, nas minhas gameplays, no na Twitch e no YouTube, mas hoje eu tô aqui para falar sobre Stable Diffusion. O Stable Diffusion, como muita gente deve estar lendo e ouvindo a respeito por aí, é uma tecnologia nova que desenvolveram para criar imagens baseadas em prompts, em conceitos que você vai imputando em um terminal, e esse terminal ele começa a te devolver imagens. Mas o grande diferencial dele é que ele usa muito da GPU de um computador. No caso de você não ter um computador com uma GPU muito poderosa, existe uma soluçãozinha simples e prática. Existem até duas, mas eu vou mostrar primeiro a por dentro do programa e depois a solução via command line, que funciona também numa boa. Bom, vamos lá. Deixa eu puxar aqui só o meu promptzinho para cima para ele aparecer. Ele vai aparecer aqui. Bom, vamos lá. Como todo mundo sabe, a gente chama primeiro a pastinha. Vem cá, amiguinha. Pronto, cheguei na pastinha do meu Stable Diffusion. O método de instalação, eu vou colocar um link para um script que acho que vai facilitar bem a vida, porque é um pouco confuso a instalação dele como um todo. E pode ajudar bastante gente por aí a fazer isso. Ele gera para mim no final essa pastinha Stable Diffusion UI. Dentro dela eu tenho esse Start Stable Diffusion. Disparando esse cara, ele já começa a fazer o serviço todo. Provavelmente meu vídeo vai dar uma agarrada, porque ele é bem pesado. E como eu falei, eu tenho só 4 GB de memória. Ó, já começou a rodar ele ali por trás. Deixa eu tirar um pouquinho para cá. Organizar, ó, ele está começando a carregar aqui. Mas ainda ele está meio precário, porque ele está configurado de uma forma meio erradinha. Quer dizer, acho que ele está até certo agora. Eu vou colocar o erro, vou mostrar como é que ocorre o erro, e ele vem para o padrão para ser sempre rodado dentro da GPU. E nesse caso, você vai usar um pouco da sua CPU. Eu tenho aqui um computador, um Nitro 5 da Acer, que tem uma placa de GeForce GTX 1650. É uma placa boa para o dia a dia, para jogos e tudo mais. Só que ela não tem os 6 GB mínimos que o Stable Diffusion exige. Existe um método que você passa um parâmetro para dizer para o sistema que você vai usar só 4 de RAM, de VRAM no caso. E existe esse métodozinho que eu achei agora até mais simples de fazer e que soluciona bastante desses galinhos que a gente pode ter, esses gargalos, na verdade. Ele continua carregando, meu vídeo deve dar dando umas travadinhas, mas tudo tranquilo. Tá lá carregando, tudo legal. Eu vou sempre ter que fazer alguns ajustes de janelas. Eu não sou muito de gravar vídeo de demonstração sobre uma coisa, um aspecto ou outro. Ó, então lá com ele rodando agora. Deixa eu subir de novo a minha janelinha para cá. Esse cara vem para cá. Pronto, voltamos a ter aqui o Stable Diffusion. Deixa eu dar um F11 aqui. Cadê você? Se eu quero fazer uma imagem bem simples, eu só tenho que notar. O meu deve estar até configurado. Use o CPU, é ali o macete. Vou criar uma coisa bem tosca. Puta. Não sei o que vai dar disso. Mas vamos lá. Vou mandar ele fazer do modo que ele vem com o padrão, querendo usar a GPU o tempo inteiro como renderizador. Ele vai tentar por algumas vezes. Ele vai, inclusive, deixa eu puxar de novo aqui o prompt para que vocês vejam. Ele está ali trabalhando, ele começa a pensar, fazer o renderzinho dele, faz o serviço sujo todo. Aí já acusou um erro de renderização. Ele não consegue, porque ele acusa essa mal alocação desse CUDA, que eu, enfim, não conheço muito disso. Daí o que eu fiz para poder alterar isso? A fórmula fácil seria vir aqui em Settings e usar a CPU no lugar da GPU. Pegar a mesma pesquisa e vou mandar ele rodar de novo. Uma pesquisa tosca, tá? Eu estou fazendo qualquer coisa aqui só para mesmo para mostrar.
essa solução, e depois eu vou comentar a respeito da outra que eu vi, que é interessante também e funciona. Já testei também, ambas funcionam de forma satisfatória. Lógico, vai levar mais tempo para fazer a renderização, não são os 30 segundos de quem tem uma placa com 8 GB de VRAM, coisas desse tipo, mas é honesto, funciona desde que você dê as instruções corretas. Para começar a processar, pensar, fazer aquela coisa toda. Tudo normalzinho. Obrigado. E aí ele vai processando tudo. Daqui a pouquinho ele vai me dar um tempo necessário para renderizar. Começou a renderizar algo aqui. Está subindo uma porcentagem. Eu planejei fazer esse vídeo bem curtinho para não ter muita enrolação, porque tem muita gente que fica mostrando um monte de exemplos, isso e aquilo, e a gente só quer rodar a coisa, só quer botar para funcionar. É interessante. Como que às vezes uma soluçãozinha simples pode ser que resolva para você. Para mim aqui vai resolver tranquilo, não tem muita dor de cabeça. Ó, a progressão está rolando, vamos levar 2 minutinhos para poder fazer a minha imagem. Banana e skate, coloquei qualquer coisa só para dar uma enganada. Eu tinha chegado a fazer uns testes antes, botando banana, Fortnite, para lembrar o agente banana, coisas desse tipo. Beleza, ele renderizou uma coisa louca com formato de banana com uma cara de agente secreto. Só que não era o cara do joguinho. Mas vamos lá. Você vê que agora ele tem um processamento um pouco mais lento. Mesmo que essa máquina tenha o SSD, tudo bonitinho, 8 GB de memória RAM, 4 de vídeo, ela dava umas agarradas. Se eu tentasse só rodar em cima do GPU, ela não faria esse processo, como aconteceu ali o meu erro inicial. Nota que o que vai sair daí é completamente inesperado, porque eu não estou fazendo nenhum prompt mesmo, nada organizadinho com os parâmetros e tudo mais. Aí eu recomendo que vocês estudem isso. Vai levar mais 1 minutinho, coisa bem rápida. Mesmo mais lento, ele vai conseguir renderizar numa boa, vai deixar tudo redondinho e vai te gerar, o mais importante, vai te gerar o arquivo com alguma ideia. E em cima disso você pode criar novas peças e novas ideias, aumentar o número de possibilidades por aqui, pode chegar aqui e selecionar que você quer mais imagens, mudar o modelo de renderização e outros N padrões que você tem aqui dentro do programa, você pode ir compensando, fazendo daqui, dali. É muito legal. É muito legal mesmo essa tecnologia que desenvolveram para geração de imagens. Renderizou. Banana skate. Eu não renderizou um skate, é verdade. Tem a madeira do skate, mas não renderizou nada demais. Mas tá vendo? Ele consegue gerar imagens de forma certinha, arrumadinha e sem nenhum drama, nenhum problema. É só questão de tempo mesmo. Eu vou voltar aqui agora, vou sair do meu prompt, deixa eu tirar daqui o prompt, porque agora não vai ser mais necessário. Deixa eu voltar aqui no F11. Eu procurando algumas coisas sobre Stable Diffusion, eu vi aqui, ó, o meu error CUDA, que eu tinha sempre, é a mesma que eu mostrei para vocês ali anteriormente. E fui encontrar nesse site handtry.org esse passo a passo que também é possível ser feito. Resolve, aparentemente resolve. Se você editar o arquivo webui-user.bat, que é o disparador do fim das contas, e adicionar dentro dele esse command line arg equal -- medvram, você para 4 GB de RAM, você consegue rodar do mesmo jeito. Parece que você muda aquele parâmetro CPU, GPU lá dentro de uma vez. E indica para ele que você está trabalhando com só 4 GB de VRAM. Se você tiver menos que isso, mesma coisa. Low RAM, -- low RAM. Ele vai também entender. A coisa parece bem tranquila, não tem muito mistério.
Será que eu consigo fazer igual o Linux aqui? Uma nova janela? Não, ele não dá nova janela. Enfim, basicamente, eu teria que rodar esse parâmetro junto. Eu teria que chamar esse cara aqui, ó. Pastinha. Minha pastinha, deixa eu passar ela aqui para cima para mostrar. Esse cara aqui, eu só teria que vir aqui e chamar uma instruçãozinha. Ah, não aparece no OBS, não sabia disso. Abrir no terminal, botão direito em qualquer área livre ali, que não tenha nenhum ícone. E ele vai abrir um novo prompt. Chama um novo prompt, você vai andar até ele, deixa eu adicionar aqui no OBS rapidinho uma nova janela. Prompt 2. Windows Terminal, Terminal, acho que esse... Ah, ele não aparece, que sacana. Enfim, deixa eu chamar um prompt do DOS aqui. Deixa eu montar um CMD aqui rapidinho, só para aparecer mais um. Notando que esse computador aqui é o computador da minha esposa, então eu tinha que resolver isso para ela, ela estava precisando disso. Pronto, cheguei até ele aqui. Opa, deixa eu voltar você para cá. O vídeo está um pouquinho confuso porque eu não sou muito de fazer demonstração dessas coisas, mas CD ponto ponto. Opa, vem aqui. É rocker prática de usar o Windows, porque eu só uso Linux e a Mari usa. O Windows 11, e é muito esquisito. CD. Não, CD. Meu Deus, vamos lembrar ele aqui. Ah, não, ele não tem LS. Onde está você? Sem Stable Diffusion, né? Ah, tá. Tem que baixar tudo. Stable Diffusion. LS. Opa, não tem LS nele. Aqui que está o grande macete. Ponto barra Stable Diffusion. Opa, starts. Start Stable Diffusion CMD. E a gente adiciona esse command line assim. Ficando desse jeito. Deixa eu dar um zoomzinho aqui no meu vídeo para mostrar. Desse jeitinho aqui. Não vai ter muito segredo. Ele vai carregar do mesmo jeito, já entendendo que você tem 4 GB de RAM. Se você tiver menos memória. Lembrando, low VRAM, mesma coisa. Eu não vou disparar aqui de novo porque não é necessário, eu estou só explicando mesmo o que pode ser feito para facilitar a vida de todo mundo aí que precisa de usar esse programa, que é sensacional, mas que tem causado um monte de problemas com quem tem, enfim, baixo orçamento, ou a máquina não aguenta e por aí vai. Voltando para cá, ó, um testezinho, minha bananinha aqui. Eu posso inventar qualquer coisa usando skate. Sim, eu gosto de skate. High definition. No estilo Picasso. Vamos ver o que vai dar aqui. Não faço ideia. Só mesmo como exemplo, deixa eu passar o prompt aqui para baixo, para não atrapalhar. E é isso, gente. É bolar um jeitinho. Existem essas duas soluções. Troca pela CPU aqui em cima. Para CPU, quer dizer, não usa só GPU. Ou usa esse método via MadVRAM ou LowVRAM. E ele vai conseguir alocar a memória suficiente. Vamos dizer que ele dá uma enganada na forma como o programa trabalha para fazer esse tipo de renderização, de efeito, de, enfim, imaginação tua, não é problema mais meu. Eu estou só resolvendo um jeito de fazer isso funcionar. Eu vou testar isso na minha outra máquina também, que roda Linux. Não sei como é que vai ser, porque lá eu tenho menos vídeo ainda, então. Pode ser que seja mais apertadinho ainda de rodar isso. Mas eu vou fazer os meus testes e botar para quebrar. Se funcionar, mais um vídeo.
Vou guardar só mais uns minutinhos e vamos ver o que vai acontecer. Tá gerando? E passou. Passou isso. Deu uma porcentagem. Ele vai conseguir renderizar, vai levar o seu tempinho. Vou chamar o prompt aqui para cima um pouquinho, só para eu ver. Bacana, o promptzinho já está entendendo aqui. Ó, meu prompt já começou a pensar um pouquinho. Vai para lá, amiguinho. Recolhe. E ali ele vai trabalhar. Ele está fazendo a mágica que aí já não é mais meu departamento. Eu sei que o que esses caras fizeram com essa tecnologia, essa loucura, é surreal. É coisa de maluco. E de uma forma simples, dá para a gente fazer isso. Qualquer um pode fazer. O importante é isso, é que qualquer pessoa pode fazer, tem acesso a isso. Lá, 2 minutinhos, eu já deixo vocês em paz de mim. No mais, o programa tem N parâmetros, coisas que só mesmo um bom fuçador é que vai conseguir achar o ponto certo. Hoje mesmo eu descobri que na versão que eu estou aqui rodando, a 235, ele tem uma opção por cima da foto. Ele pode ainda criar, baseado nesse input, uma outra foto, e aí eu posso delimitar aqui o número de imagens que eu quero, ou quantas em paralelo ele vai estar processando. Nos meus testes anteriores, eu tinha feito uma imagem de uma. Não vou me lembrar o que que era, uma bobagem qualquer, uma bolacha, uma besteira assim. Eu, baseado nisso, eu mandei fazer outras. A primeira imagem ele fez em coisa de 2 minutos, foi coisa bem rapidinha. Agora, como eu já tinha mudado os parâmetros, botado lá para ele fazer 5 imagens novas, maiores, isso e aquilo, comecei a mexer um pouquinho a mais na coisa, eu vou 40 minutos para fazer. Não é uma solução magnífica, mas é uma solução que resolve o caso da gente. Quem não é o felizardo de ter uma RTX ou uma placa desse tipo, é o que a gente pode fazer. Gambiarra também nisso, não? 80%. Ó, criou um estilo Picasso, muito doido, de um skate, que não tem skate porcaria nenhuma aqui. Fez uma obra maluca em 204,187 segundos. Poderia mexer, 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 mexer e inventar moda, mas eu vou me prender só nisso para o vídeo não ficar extenso. Eu quero uma coisa simples mesmo de explicar. Mas basicamente, settings ou altera nos parâmetros de prompt na hora que vocês forem disparar o programa no comando de prompt e ele vai fazer todo o serviço. Então é isso, pessoal. Valeu, muito obrigado. Dá uma força aí se der, se gostar, se funcionar, se resolver para vocês. É isso aí. Valeu, valeu. Um abraço. Tudo de bom. Tchau, tchau.